E a Câmara Municipal de Santa Cruz está a lembrar Inácia Gomes e Antão Barreto, duas grandes figuras da cultura cabo-verdiana. O Ministro da Cultura esteve presente na homenagem que lembrou estes dois patrimónios da nossa cultura e avançou que Santa Cruz vai receber o Centro Cultural Sema Lopi, um centro com múltiplas valências. Em comemoração aos 50 anos do município de Santa Cruz, a Câmara Municipal realizou uma cerimónia para assinalar os aniversários do desaparecimento físico de Inácia Gomes e Antão Barreto, dois grandes da cultura cabo-verdiana que deixaram um grande legado. Carlos Silva diz que preservar o património cultural é fundamental para o desenvolvimento e enriquecimento de um povo e sua cultura. Se não tem as agendas e não continua, não tem nenhuma de esforço que não pode fazer, mas realmente não está acaba com demonstra, mas Santa Cruz tem um sensibilidade muito forte, e as equipas camarárias têm um sensibilidade muito forte para preservar, para resgata, preserva e divulga. Porque por acaso, hoje no Conselho de Igreja Santiago Maior, consegui, junto com o governo, no Tonda, hoje não tem Santiago Maior, em condições de receber celebrações, na qual também promove turismo religioso, turismo cultural, também traz um pouco de dinâmica do ponto de vista econômico. Tanta coisa inteira de teu talento, mas é necessário também que realmente não descubra talento e não aproveite as oportunidades. Músicos, filhos e netos da rainha do batuco e finasson Inácia Gomes e o tocador de gaita Antão Barreto congratulam-se com a homenagem, mas pedem mais trabalhos que valorizam e preservam os bons frutos. Nós como se raiz, mas não deve quem quer de direito para jovem de melhor, para morar no saturo parado, sem nada, quanto tempo parado, não se está espera pelo jovem de melhor. E tipo de chabeta, para ter um fardo em condições. E voz de gravação? Essa data permanece, então não te cria aqui que ela fica reconhecida e também, coisa que não te cria, pessoas e autoridades competentes, ou seja, mais ou menos, para fazer mais um documentário sobre ele. Um praceta na Chara Ponte, reconhecimento de Antão Barreto. Não deve beber na fonte que tanto nossos ancestrais deixam, nesse caso, Inácia Gomes e Antão Barreto. Não deve basculha também por nós próprios. E consiga trazer originalidade. O autarca de Santa Cruz declara que o município tem um património histórico, cultural e material rico, mas que a sociedade civil em geral precisa envolver-se mais neste processo. Não te promove cultura, não te valoriza e não te divulga. E que por acaso não tem centro de iniciativa juvenil cachaça, não tem busto de cachaça, não tem agora centro cultural. Sema Lopi, que isso vem ser um dos melhores ali na região de Santiago Norte. E não tem Sala Nova em Inácia Gomes, não tem Rua em Inácia Gomes. Ou seja, é uma Câmara que tem um sensibilidade muito forte. Então isso, uma só Câmara, cachica. É preciso que nos tune de um tamanho. Nesta linha, o Ministro da Cultura disse que o mais importante ali é recuperar e valorizar a sabedoria natural aliada à bravura dos homens e mulheres da cultura cabo-verdiana e manter o património vivo. Não tem que preocupar com valorizar a memória da pessoa, ou do portador da cultura, nesse caso, Inácia e Antão Barreto. Portanto, muito mais importante que... É claro que é sempre importante acolher famílias e ajudar famílias, mas nesse momento a prioridade é fazer o máximo para preservar a memória daquilo que as pessoas representavam. Monumentos públicos de homenagem e de reconhecimento dessa figura é uma ideia nova lançada nesse mandato. É, tem show para fazer, como é óbvio. Nosso objetivo, então, recupera antes de Inácia Franhel, era fazer 25 bustos nesse mandato. Infelizmente nunca consigo financiamento para tudo isso. Já não lança alguns marcos. Agora é importante que as câmaras municipais também financiem parte disso e as instituições, as fundações, as empresas tenham sensibilidade para financiar esse tipo de património, para o património que fica. Santa Cruz vai acolher nos próximos tempos o Centro Multivalências, avança o Ministro da Cultura. Não só para o bem-estar, o grande Centro Cultural de Santa Cruz, não tem a Escola de Música ali também, que nos vem fazer oferta de instrumentos musicais nas próximas semanas. Nos também instala ali na Santa Cruz um centro interpretativo ligado ao Funaná.
que tem a ver não só com Bulimundo e com Cachaça, mas com Sema Lopes, essencialmente. Tudo aquele trabalho que nos a fazer ligado à morna, à construção de espaços de interpretação, também se vê acontecer ali na Santa Cruz, mas não só na Santa Cruz. Aquilo tem que ser um trabalho continuado entre Câmaras Municipal e Governo. E esta homenagem da Câmara Municipal de Santa Cruz começou com uma missa na Igreja São Tiago Maior, seguiu-se a deposição de coroas de flores nas campas, visita a obras do futuro Centro Cultural de Sema Lopes, conversa aberta no Salão Nobre em Anácia Gomes sobre vida e obra dos homenageados, testemunhados pelo Ministro da Cultura, artistas, alunos, eleitos municipais e sociedade civil.